conjunto de lãzinha, R$ 49,99 com as três peças. Gente, vem a regatinha, a calça e o Max Cardigan. R$ 49,99 é o preço mais barato que vocês vão encontrar aqui no Brasil. E vem cá, dá só uma olhadinha nas cores que nós temos. Acabou de chegar aqui na loja todas essas cores. Gente, é igual esse modelinho aqui, ó. Esse verde é igual que eu tô usando. É a regatinha com o Max Cardigan e a calça. A lãzinha dela é aquela lãzinha premium, mega macia, extremamente confortável. R$ 49,99. Temos esse modelinho de conjunto também de R$ 49,99 e esse modelinho com capuz. Gente, olha só que lindo. R$ 49,99. Temos opção de tamanho. Tamanho M, G e no GG. É o maior fornecedor que nós temos aqui do Brás. Eu já vou deixar o contato dele na legenda do vídeo. Chama ele no WhatsApp que ele envia direto do Brás para você. Vamos aqui na loja agora, gente, o vestido no plus size, tamanho G1, vocês que sempre me pedem. Olha que lindo, a manguinha dele é toda de tule e ele é todo em tule forrado. Olha que vestido maravilhoso. Esse sai R$ 75 no plus size, tem várias cores, tamanho G1. Gente, aqui na loja nós temos esse modelinho de chemise simplesmente maravilhoso e olha só o valor, gente, R$ 55. E olha essa manga, que lindo. O tecido dela, assim, é de altíssima qualidade, o acabamento é perfeito, impecável. Tem até o tamanho GG, tá? Tem o M e no GG tem várias cores, R$ 55. Gente, esse modelinho aqui também é campeão de venda, que ele é simplesmente perfeito. Olha o detalhe, que lindo, todo em tule. Esse sai R$ 55, nós temos várias cores. Temos ele assim estampado também, um midi maravilhoso, todo em tule. Olha a manga, que lindo, todo em tule forrado. Esse sai R$ 50 e as cores que nós temos dele. Gente, as estampas deles é simplesmente perfeita. Essa aqui também é maravilhosa, cada uma mais linda que a outra. E eles têm também as cores lisa, tá? Olha pra vocês as cores, que bonito. A chemise nós temos em todas essas cores, gente, que é essa rosinha aqui que eu mostrei pra vocês, que tá simplesmente perfeito e sai R$ 55, tá muito barato. Eles são fornecedores, fabricantes, é direto da fábrica, com melhor preço, melhor qualidade. Eles trabalham com alta costura, tá? A qualidade deles é surreal. Eu vou deixar o número do WhatsApp deles aqui na legenda do vídeo. Já chamo eles aí que eles enviam direto do Brás pra vocês.